Hoje não deu tempo de eu ir ao supermercado porque eu estava com visita. Eu pensei, o que eu faço para janta? O que eu tenho na minha geladeira? Aí quando eu abri a geladeira, eu só tinha um pedaço de repolho, uma cebola e um tomate. Ainda peguei mais um tomate emprestado com meu irmão. Aí o que eu fiz? O famoso guisadinho. E tinha também, gente, três bifes. Três bifes que eu tinha. De pernil. Olha esse aqui. Olha. Aí eu piquei eles em cubinho, pernil, e fiz esse guisadinho aqui, ó. Tomate, repolho, cebola, salsinha, cebolinha. Prontinho aqui o feijãozinho, o arroz branquinho. Tudo isso só para poder fazer a marmita do meu bebê. Prontinho. Olha a marmitinha dele como que ficou. Olha que bonitinho. Agora eu vou colocar ela aqui no suporte, que ela é elétrica. Ó. Tá vendo? Olha. Agora vamos fechá-la. Vamos fechar aqui. Prontinho. Bora trabalhar. Bora trabalhar. Boa noite pra vocês.